Aquele pássaro me riu, fora do ninho. Imagino um montão de coisa, abelha fora do enxame. Peixe fora do cardume, um aquário vazio. Um prisioneiro atrás das grades, a vida é isso aí. Pois a minha gira é em torno de cinco pessoas. Eu, a Tati, a Dali, a Rosângela e a minha mãe. Até que entrou o riqueiro na nossa vida e a minha desmoronou. A Tati, a Rosângela já não tá mais entre nós. Sei que o destino já tô sentindo falta. Imagino eu sem o meu pai, sem os irmãos que eu ainda nem conheço. Sem tios e tia, primos e primas, avós e avó. E volta a falar do meu pai, queria tá com ele, mas o mau destino me contrariou. É. Imagino eu sem o meu pai, sem os irmãos que eu ainda nem conheço. Sem tios e tia, primos e prima, avós e volta a falar do meu pai, queria tá com ele, mas o mau destino me contrariou. Aquele pássaro mirinho fora do ninho. Imagino um montão de coisa, abelha fora do enxame. Peixe fora do cardume, um aquário vazio. Um prisioneiro atrás das grades, mas a vida é isso aí. Pois a minha gira em torno de cinco pessoas. Eu, a Tati, a Dori, a Rosângela e a minha mãe. Até que entrou o equilíbrio na nossa vida e a minha desmoronou. A Tati e a Rosângela já não tá mais entre nós. Segui o destino e eu já estou sentindo falta. Imagino eu sem o meu pai, sem os irmãos que eu ainda não conheço. Sem tios e tia, primos e prima, avós e volta a falar do meu pai. Queria tá com ele, mas o mau destino me contrariou. Imagino eu sem o meu pai, sem os irmãos que eu ainda não conheço. Sem tios e tia, primos e prima, avós e volta a falar do meu pai. Queria tá com ele, mas o mau destino me contrariou. É. Falou com a Paula Antônio, Diadema, é nóis. Esmola de fé, mineiro até o osso. Passa também pro nosso amigo de conceito, Alcanô, Matheus, João Paulo, segura aí. E o nosso amigo Busca Pé, essa é só para nossos amigos de conceito, meu amigo. É nóis. É nóis na fita e os caralho, né?